Oi, gente, tudo bem? E depois de mostrar minha caixinha da Glambox de outubro, hoje eu vim mostrar a minha Glam Bag, que chegou por aqui. É essa bagzinha linda, né? Uma necessaire, que é um outro tipo de assinatura da Glambox, né? E essa aqui é a Glam Bag de outubro, né? A edição Fadas. Pra quem não sabe, a Glambox agora ela tem três tipos de assinatura, né? A primeira é a caixa da Glambox, que vocês já estão acostumados a ver por aqui. Essa caixinha, ela traz de 5 a 7 produtos que somam mais de R$240. Então, todo mês você recebe uma caixinha, né, com produtos que vão dar uma soma aí no valor total, tá? De mais de R$240. A Glam Bag, que é essa aqui, o segundo tipo de assinatura, você recebe uma necessaire dessa aqui, né? Uma bag com 3 a 5 produtos que somam mais de R$100. Ou seja, eles te garantem que todo mês na sua bag, tá? Você vai receber essa necessaire com produtos que dão um valor total de R$100. Já o Glam Pass é uma espécie de vale, né? Que te dá o direito de você ter acesso a todos os benefícios do universo da Glambox, como poder comprar os produtos com desconto, né? Lá na loja da Glambox. E também você pode comprar, né? Fazer a compra avulsa da caixinha da Glambox ou da Glam Bag sem precisar assinar, porque você já vai ter esse Glam Pass. E para quem quiser fazer qualquer um dos tipos de assinatura, tá? Eu vou deixar o cupom aqui na tela, que é o cupom da Glam. Esse cupom ele dá 10% de desconto tanto na caixinha da Glambox quanto na Glam Bag e também no Glam Pass, tá? Então, no caso da Glam Bag, é assinatura normal, ela custa no plano anual, tá? Onde você faz assinatura para receber por 12 meses a Glam Bag na sua casa. Na assinatura anual, o valor normal é de R$39,90 por mês, mas usando esse cupom aqui, a assinatura ela cai para R$35,91 por mês, tá? Então você vai receber no plano anual 12 bags dessa aqui, tá? Durante 12 meses seguidos na sua casa, pagando apenas R$35. Vale super a pena, porque sempre vem produtinhos bem legais assim pra gente poder experimentar, né, e conhecer novidades que estão chegando no mercado também. E o cupom ele também funciona lá na loja da Glambox, tá? Onde todas as assinantes elas já têm até 60% de desconto nos produtos que estão à venda na loja, mas se você usar o cupom DAIGLAM lá na finalização da sua compra, você ganha mais 5% de desconto em qualquer produto e em qualquer compra, tá? Então qualquer comprinha que você fizer lá na loja, já anota aí, não esquece, para você poder economizar um pouquinho mais, é só colocar o cupom DAIGLAM, que ele dá mais 5% de desconto em qualquer produto. Então acho que deu pra explicar um pouquinho, né, sobre como funcionam as assinaturas da Glambox, e agora eu vou mostrar os produtinhos que vieram pra mim, né, na minha bag desse mês, que foi a bag de outubro, e eu vou começar por esse gel tint aqui, baby, ó, da Frederica Make. Veio um gel tint dessa marca de maquiagem. Ele tem uma embalagem bem divertidinha, né? E é uma espécie de lip tint, inclusive é o que eu tô usando agora, eu já passei tem um tempinho, tá? Ele veio aqui nessa cor aqui, bem puxado por vermelhinho mesmo, né? E esse produtinho aqui, ó, eu encontrei ele lá na internet, tá? Esse gel tint baby aqui, da Frederica Make, à venda por R$19,90. E outro produtinho que eu recebi também foi esse creme hidratante facial com FPS 15, da marca Agradal. É um hidratante voltado para todos os tipos de pele, tá? E eles dizem aqui na embalagem que ele auxilia no combate ao envelhecimento precoce da pele e previne também o aparecimento de manchas causadas pela ação do sol, podendo ser usado também no colo e no dorso das mãos. Então é legal que por ele ajudar, né, também nessa proteção contra os raios ultravioleta, você pode usar não só no rosto, onde ele é indicado, mas também no colo e nas mãos, que é super importante a gente proteger contra a ação do sol, né? Então ele tem uma textura leve também, que forma uma fina película protetora que revitaliza e mantém a umidade e a hidratação natural da pele. E ele vem nessa versão aqui de 60 gramas, né? Que é uma versão que dá pra gente super carregar uma necessairezinha como essa aqui, né? Aliás, a Glambox, ela diz, tá? Que a Glam Bag, ela vem com produtos full size, travel size ou miniatura. Então você sempre vai receber esse tipo de produtinho, né? Pode ser uma versão maior, pode ser uma versão que leva pra viagem, também uma versão miniatura de produtos conhecidos aí do mercado, tá? E esse hidratante aqui, ele tá à venda na internet por R$21,89. E também vem um outro produtinho aqui, ó, que é um Serum Intense Repair, uma embalagem de 30ml, de uma marca que eu acredito que seja uma pronúncia francesa, tá? Touche Victoire. E esse serum aqui, tá, gente? Não é um serum facial, parece, tá? Mas eu vi aqui na embalagem que eles falam que é pra aplicar nos fios, tá? É um serum
capilar. Então eles dizem para dosar algumas gotas do sérum nas mãos, esfregar uma na outra e aplicar nos fios e nas pontas do cabelo, né, para ajudar aí na melhora da aparência dos fios. Então é um sérumzinho, ó, com base de silicone, tá? É um sérum siliconado para ajudar aí na textura do cabelo, proteger as pontas. É, ele atua mesmo como um reparador de pontas, tá? Capilar. E esse produtinho aqui, ele tá à venda, ó, lá na internet por R$44,90. E o último produtinho da minha bag, que é até um pouquinho difícil de tirar, porque ele tá aqui, ó, a caixinha no fundo da bolsinha, mas é esse sabonete líquido aqui da Natura, ó, que veio numa caixinha, um sabonete de 80ml, que é daquela linha Natura Ilia, né, o Ilia clássico. Olha só como é a embalagenzinha dele. É um sabonete líquido, tá, corporal, é em gel, tá, e ele tem uma fragrância bem gostosa, gente, como todo produto da Natura tem, eu sempre falo isso, né, porque ele tem uma fragrância floral bem cheirosa, bem gostosa, daqueles sabonetes assim que dá aquela sensação, né, gostosa, de bem-estar no banho. E esse produtinho aqui, tá, da Natura, eu vi que ele tá à venda na internet por cerca de R$21,90. Então, nessa minha bag, né, eu recebi 4 produtinhos nessa edição. A Glambox, ela diz que você pode receber de 3 a 5 produtos, tá? Então, nessa edição, eu recebi 4. E esses 4 produtinhos aqui da minha Glambag, eles deram um total, ó, de R$108. Então, eles dizem que você vai receber produtinhos que somam um valor total acima de R$100. E essa minha bag, ela deu um total de R$108. Então, pra quem queria conhecer um pouquinho melhor a Glambag, né, que é um tipo de assinatura mais econômica da Glambox, e pra quem quer conhecer o serviço, né, experimentar os benefícios da Glambox, esses foram os produtinhos que eu recebi esse mês. E no próximo mês, tá, eu volto pra mostrar o que veio na minha Glambag de novembro. E como eu já falei aqui no vídeo, tá, eu vou deixar o cupom de desconto aqui na tela, que esse cupom, ele dá 10% de desconto em qualquer plano, tá? Tanto para o plano mensal, quanto semestral e o plano anual. Você ganha 10% de desconto assinando qualquer plano. E ele também vale lá para a loja da Glambox, que é onde as assinantes já têm, né, até 60% de desconto. E esse cupom aqui, usando na finalização da compra, você garante mais 5% de desconto em qualquer produto. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo da minha Glambag de outubro, tá? Se vocês curtiram, não deixem de dar aquele like bacana aí embaixo. Se inscreve aqui no canal também pra não perder os próximos vídeos. E não deixem de me seguir lá no Instagram, que eu vou deixar aqui na tela, tá? Que é o @DaianeCalmon. E um beijo e até o próximo vídeo.